me chamam de caipira, fico até agradecido, pois falando sertanejo eu posso ser confundido. Brasil Caipira. Olá, amigos do Brasil Caipira. É eu pedindo mais uma vez que vocês ponham sentido nas cantigas que eu quero mostrar para vocês. E o Brasil Caipira, você já sabe, segue no mesmo trieiro, mostrando duplas boas que só não estão mais famosas por falta de espaço, por falta de ser mostrada. E nós temos o prazer de receber mais uma vez Milton Viola e Zé Vails. Tudo bom, Milton? Rapaz, tudo bem, e você? Prazer. Eu estou com saúde aqui e saudade de vocês. Rapaz, que bom que nós estamos aqui novamente, né? É um prazer. E você, Zé Vails, como é que está? Oh, bom demais da conta. Ainda estou com a voz meio assim, porque eu peguei uma gripe esses dias, mas estou... Mas vai vingar. Vai sair moda hoje. Vai. Ó, eu lembro até hoje de um vídeo de você, num roçado, acho que você não gosta nem de lembrar. Cantando e carpindo lá numa terra esturricada, arrancando macaxeira. Mas você me contou uma história que, antes de formar a dupla, você pelejou o mundo afora para ser artista, né? Pelejei, sim. E até hoje, né? A gente ainda peleja, mas... eu passei para o São Paulo, né? Tive uma carreira assim, barzinho lá. Toquei muito tempo lá. Era eu e minha irmã, a gente tinha uma dupla, né? Eu e minha irmã. Aí, mas sempre quando eu ia em Minas, né? Eu tinha um encontro com o Milton lá, porque o Milton foi criado, pode dizer, dentro de casa, né? Uhum. A gente é desde pequeno. E a gente montava aquelas farras de fim de ano e fazia um churrasco. Aí foi lá que a gente começou, né? Montar a dupla. Eu voltei, nesse tempo eu voltei para Minas, né? E... aí a gente montou a dupla. E tá até hoje. Quantos anos tem de parceria, Milton? Vocês? Rapaz, desde 2018, né? 2018, isso. 2018. E eu foi mais ou menos 2019 por aí que eu mostrei vocês pro Brasil a primeira vez, né? Eu acho que foi essa data mesmo. Aí veio pandemia, veio tudo. Mas acho que vocês passaram umas três vezes por aqui e deu algum resultado. Hoje em dia vocês já ganham dinheiro encantando, né? Rapaz, graças a Deus, sim, né? Sim, hoje a gente mudou para Brasília, né? Tá morando aqui agora. E canta em barzinho. Hoje mesmo a gente já tem show para fazer, né? Vocês não tem lugar fixo. Chamou, vocês já aparecem. Chamou, não vai. Goiânia, qualquer lugar. Tá, Brasil, não vai. Então eu vou mostrar pro povo por que que vocês têm que ir. Canta bom, eu vou pedir para vocês cantar Boiadeiro Errante. Corre mais que o pensamento, ele vem a passo lento, porque ninguém me espera. Tocando a boiada, eu vou cortando estrada. Tocando a boiada, eu vou cortando estrada. Com capricho, Zé Vicente, mostre para essa gente o clarim das alteranças. Pegue no laço, não se entregue, companheiro. Chame o cachorro campeiro, que essa reza é perigosa. Olhe na janela, que linda donzela. Olhe na janela, que linda donzela. Sou boiadeiro, minha gente, o que há? Deixa o meu gado passar, vou cumprir com a minha sina. Lá na baixada quero ouvir a seriena, pra lembrar de uma pequena que eu deixei lá em Minas. Ela é culpada.
estrada, eu viver nas estradas, ela é culpada, eu viver nas estradas. O rio tá calmo e a boiada vai nadando, veja aquele boi pegando, Chico Bento corre lá. Lace um mestiço, salve ele das piranhas, tire o gado da campanha pra viagem continuar. Com destino a Goiás, ao deixei Minas Gerais, com destino a Goiás, ao deixei Minas Gerais, Milton Viola e Zé Vailson. Hoje a internet, esse trem moderno, facilita para quem canta para tirar música. Mas quem canta em barzinho também é uma faculdade, porque para você atender pedido tem que esforçar, né? Com certeza, né? Hoje em dia, barzinho tem que tocar de tudo, né? Uhum. Hoje em dia, é tanta gente que vai em barzinho, cada um quer fazer um pedido, né? Acaba complicando, o repertório tem que ser grande, né? Tem que ser grande. É lógico que de vez em quando tem umas que falha, né? Agora, pior mesmo é um cara depois de beijar uma, pede pra você cantar uma dilurida, você canta e ele nem prestou atenção e depois reclama. Cadê a cantiga minha que você não cantou, não tem? E acontece demais. Esse dia mesmo, você lembrando aí, esse dia mesmo a gente tava tocando aqui na Santa mesmo. E um bebo, ele pediu a música e no final do show falou, amor, mas você não cantou minha música. Eu falei, amor, mas não cantou a música. E acontece muito, viu? Tá certo, ó, e vocês estão treinados aqui só, que essa música vocês vão cantar próximo só foi cantada por quem gravou, que foi Zé Mulato Cassiano, que é uma composição de um vizinho meu, professor, e um dos maiores compositores do Brasil, que é Antônio Vito. E ele vai, acho que é a primeira vez que ele vai ver essa cantiga noutra versão, sem ser com Zé Mulato Cassiano. Então, a responsabilidade é grande e ele tem muita cantiga boa. Vai que ele gosta do jeito de vocês cantar e passa umas músicas para vocês gravar. Que tal, não é bom? Vai ser bom demais, gratificante, né? Que a gente também está precisando, né, Milton? Gravar umas modas. Então, eu vou pedir para vocês cantar do jeito de vocês, Lembrança de Carreiro. Da vida quando se apontou, debruçada em desengano da minha desilusão. Fico espiando da janela do presente, detalhes de antigamente que me dói como lembrança. Vai, boi pendaço, puxa o carro, boi carreiro, companheiro de viagem nas quebradas do sertão. Leva essa carta, rasga o barro do caminho, cinco belas um pouquinho da mágoa deste peão. Peão que chora quando vê o sol baixando e um carro de boi cantando o seu gemido. Saiu no suspiro, meu gemido solitário, e desfia meu rosário em conta de solidão. Sou carreiro, vencido pelo cansaço, mas me lembro do chumaço, da javeia e dos cocão. E juízo, cabeça e o cheiro da imensa, velho tempo de riqueza que virou meu coração. Ainda me lembro, Zeca veio brigar, punha na roda do carro, tambor da areia e meia. Chapa esse carro, canse o
brocha e tamborim. A Jorge e a tiradeira, a argola canta e flamba. Ai, boi penacho, puxa o carro e vai embora. Já venceu a minha hora, terminou minha missão. Leva essa cara, a tristeza que me vai. Se couber, leva a saudade que me aperta o coração. Vai, boi penacho, puxa o carro, boi carreiro, companheiro de viagem nas quebradas do sertão. Leva essa carga, rasga o barro do caminho, se couber, leva um pouquinho da mágoa desse peão. Café Esporte, tradição, qualidade e referência nacional, com aquele cheiro bom, único e especial. Café Esporte, tem o gosto que a gente gosta. Milton Viola e Zé Vaelso, enquanto você estava cantando, eu matutando aqui, quando a pessoa vai num show, seja um show grande ou num barzinho, eles querem ouvir o que é bom, e está com razão, mas esquece que quem está cantando está trabalhando. Eles pensam que cantar não é trabalho. E vocês que vieram de Minas para Brasília, como é viver da música na capital do país e é conhecida como a capital do rock? E vocês cantar esse estilo? Ô, seu Luiz, no começo não é fácil. Igual a gente está começando aqui em Brasília, né? É vários estilos. E hoje a concorrência do sertanejo universitário é bem alta, né? E a gente que faz, a gente faz todos os estilos, né? Faz o sertanejo universitário, faz faz até um pop, arrisca, né? Uhum. E faz também a moda de viola, que é uma tradição de Minas também, né? Da roça, onde a gente uhum. cresceu, né? Mas não é fácil, não. No começo não está sendo fácil, mas a gente tem que ir levando a vida, né? Não pode parar. E mesma coisa, falei, porque o mineirinho lá socado também no cabo da enxada não tá fácil. Vai caçar uma melhora aí, né? Rapaz, é complicado mesmo. Aqui em Brasília é muito estilo, né? O pagode também é bastante. Aqui tem muito barzinho que às vezes nem toca, né? MPB também toca muito aqui. Então aqui às vezes é difícil, né? Você levar uma viola para tocar num lugar desse, né? Aqui, como diz o outro, é igual saco de cego. Tem feijão de toda cor, né? Porque o cara vai pedindo, cada um joga um pouquinho e tem que se virar, né? Isso. Então, já que você falou em Minas e num estilo que eu aprecio muito, eu vou pedir para vocês cantar uma moda de viola, Consagração. Recebi uma carta quando ela eu abri, que veio de longe de Arabari. Um convite de festa que era pra nós ir, eu e meu parceiro era pra seguir. Pra cantar o desafio e se aprevenir, que vi o violeiros bem longe dali, ligeiro nos versos que nem lambari. Nós saímos bem cedo pra aquelas campanhas, curtamos a tarde por trás das montanhas. E lá me disseram, vocês não estranham notícia daqui que vocês dois apanham. Pois o tal desafio tinha fama tamanha, os homens chegaram contando façanha, que isso é mais de 100 desafios que eles dão. A fama de valente estava esparamada, chispora e bombacha, um peito bipolar. Falando tão grosso, tão entusiasmado, chicote no braço e um trinta de lá. Me pediu que eu cantasse um verso dobrado, bati a viola bem arrepicado, saudei os festeiros e todos os convidados. Tirar a viola do saco de meia, as mocinhas falaram que viola mais feia. Entraram berrando que nem uma sereia, umas cordas gritadas que de azuleia. Pois pensou que com berro nós já desnorteia, falaram burrada uma hora e meia, cantava dançando igual corda na veia. Eles aproveitaram da nossa fraqueza, entrar atacando, fazendo proeza. Ganhar o desafio, eles tinham certeza. Diz que o parceiro vai ser uma surpresa.
Converse e garganta não paga despesa. Se eles nos versos não tiver destreza, alegria nos homens acaba em tristeza. Eu chamei o festeiro dentro do salão. O senhor não repare na nossa expressão. Desafio numa festa é boa diversão, mas eu não gostei desses dois furgazão. Eu notei que esses homens não têm instrução, maltrataram colegas sem haver razão. Eu preciso lhe dar uma boa lição. Esse violeiro alto compara um morão, e esse magrelo uma mão de pilão. O que tem a voz forte eu comparo um trovão, e o da voz mais fraca eu comparo um rojão. Que sobe um pouquinho com muita aflição, vai soltando fogo, fazendo explosão. No fim os dois vem arrebenta no chão. Esse foi um do verso do mais inferior. Não dei mais descanso pros dois cantador. Não sou estudado, não sou professor, mas se meu lugar também dá valor. Não desprezo ninguém, muito menos senhor, que vem de tão longe fazendo furor. Ali no salão não vi mais os cantor. E vocês de casa, deixa eu fazer um intervalinho. Eu volto gorinha, que é igual moça da roça, um zóio na panela e o outro na janela.